E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui novamente jogando GTA 3. E por um breve momento eu esqueci do que eu tava fazendo e tal. Mas então vamos aqui pegar o nosso Baxé. Que o Baxé é muito bom. E de novo o óculos está me incomodando. Isso que parece. Vamos lá então. Bem, vamos passar aqui toda essa área aqui de mafioso e tal. Essa área que pertence às máfias. Passamos por tudo. E vamos pra cá agora. A gente regaça todo o nosso carro pra ficar vivo. Olha que interessante. E agora a gente faz contra os 5 contra o 3. Dá pra fazer todos os códigos. Desde que... Onde que é o telefone mesmo? Não deu pra fazer o código. Isso, agora fez o código de reformar o nosso carrinho. Das 9 às 16, né? Até as 19, eu acho que o cara tá telefonando. Beleza, faz a missão então, de novo, telefone. I hired some thieves to break into my apartment and steal some stuff so I could claim on the insurance as you do. The thieving bastards are threatening to tell the insurance company if I don't give them a cut. Can you believe it? I left the car inside the factory gates. Use it to go pick them up from their turf in the red light district. Then bring them back to the factory so I can make them see Marty's point of view. Beleza, agora eu testei realmente os controles R1 e R2, eles não mudam nada, ainda bem, ou seja, não cortam os vídeos e tal. Então não cortou o vídeo no primeiro, não cortou o videozinho da missão, da primeira missão que a gente fez ali naquele telefone. Então novamente para você vir pra cá e pegar agora outro carro. Agora é um Sentinel, pelo que parece. Não dá pra ver o nome. Mas acho que, se não me engano, é um Sentinel. Sentinel aqui é bonitinho até. E talvez esse sentido fica mais quadradão e fica um pouquinho mais feio. Vamos dizer assim. Onde que é que será que é? Ali, no Chinatown. Então vamos. Os triardes daqui a pouco vão começar a nos fuzilar. Fuzilar não. Dar tiro, meu gente. www.lovemedia.tv. A gente tem que pegar aqui esses dois. Esses dois suspeitos estranhos, quer dizer, essas duas pessoas estranhas. A mulher tá doida. Doida. Olha lá, os triards nos procurando. A gente tem que levar lá. Daqui a pouco quer ver que falar pra gente jogar o carro na água. Se não me engano, tem uma missão que tem que jogar na água. Por isso que eu confundi aquela lá do carrinho e tal. Então vamos ver aqui o que é. Beleza. As duas pessoas vão ali pra... na fábrica de... cachorro quente, parece? Não sei que fábrica que é aquela. Não faz diferença. Aí agora tem que jogar o carro. Ah, tem que pintar o carro. Nossa, que é isso? Ah, vamos lá então, pintar o carro. Jean Howard não. Jean é... Jean é... Qual é o nome aqui? É pra... Jean é jamaicano. Só tem reggae. Será o quê? Ainda bem que aquele cara tinha arma. Se ele tivesse uma coisa, um short muito perigoso, ter acabado com o nosso carrinho. Tá. Pinta o nosso carro. Ainda bem que não comprou nada. Legal. Agora tem que levar o carro sem bater lá na nossa fábrica. Parece que é assim. Tá, sem bater eu acho que eu consigo levar. Agora sem levar tiro, não sei não. Mas eu acho ainda que eu vou bater alguma coisa por... quase que eu bato alguma coisa. Bem, a gente bateu um caixa de papelão. Caixa de papelão acho que não tem problema não. Tá, de novo ficou preso. Normal, eu acho. Já gravei um vídeo desse bug. Quase que a gente bate de novo.
cantando é uma música legal. Por isso, tô nervoso, bem nervoso. E tal. Não, mas batemos em alguma coisa, parece. Ou deu problema no mapa? No coisa? Não, lá, ó. Que loucura. Legal. Interessante. Bem. Ah, tudo lá ali, tá certo. Então? Prontinho. Missão pra sede, que beleza. $3,000, olha que coisa boa. Agora vamos catar no nosso carro e vamos finalizar o vídeo. Depois a gente volta aqui de novo, que eu vou ter que dormir agora, porque já passou do horário ali que o cara liga e tal. Agora é só no outro dia. Então, pessoal, esse foi mais um vídeo do GTA 3. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma missão feita, mais um objetivo concluído, mais um vídeo feito. E é isso, pessoal. Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até agora. Continue assistindo o vídeo do canal, porque tá muito interessante, tem bastante vídeos e tal. Se você gostou, se inscreva no canal, clique em gostei, joinha para divulgar o vídeo. Também para ajudar a divulgar, adicione esse vídeo à sua lista de favoritos. Comentem e até o próximo vídeo, galera. Fui!